O encontro dos candidatos à coligação Mato Grosso em primeiro lugar com profissionais da área de educação reuniu centenas de pessoas em Cuiabá. Professores e diretores de escolas elogiaram a gestão Blairo Maggi. Eu avalio como muito boa, excelente, né? A partir do momento em que realmente ele investiu na educação, investiu nas formações continuadas, investiu nos cursos profissionalizantes dentro do Cefapro, onde todo profissional da educação, não somente o professor, mas desde o porteiro até a merendeira, tem acesso a esses cursos de formação continuada. O governo Blairo Maggi trouxe muitas melhorias e um avanço significativo para a educação. Melhoria nas condições físicas, nas condições de trabalho realmente do professor, o que vai refletir na qualidade do ensino e também a questão do pagamento em dia, do qual ele, durante todo o seu período, cumpriu na íntegra, visando não só a melhoria da qualidade do ensino, mas o progresso do estado de Mato Grosso como um todo. Procurei estar presente, valorizando os trabalhadores, valorizando a nossa rede física, fazendo com que as famílias, os pais, também pudesse se envolver na educação.